Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao laboratório, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, meus amigos, hoje a gente vai voltar a falar sobre personagens do League of Legends que tomaram remakes, mas hoje eu quero falar sobre um personagem muito, muito, muito especial pra vocês. Hoje a gente vai falar sobre o Heimerdinger, e por mais que eu nunca tenha jogado de Heimerdinger, o Heimerdinger é um personagem que marcou bastante a minha história dentro do League of Legends, porque quando eu comecei a jogar, eu entrei alguns meses antes do Heimerdinger ter sido lançado. E quando o Heimerdinger foi lançado, ele foi o campeão mais quebrado da história do League of Legends. E o Heimerdinger era tão quebrado que eu lembro que a galera tava fazendo um mutirão pra parar de jogar League of Legends por causa do Heimerdinger. Então eu quero contar um pouco dessas histórias pra vocês e deixar aí pra vocês darem risada também. Bom, antes de mais nada, se eu gostei, ajuda demais esse humilde canal a continuar crescendo. Então deixa aí no comecinho do vídeo, é quando mais faz diferença. E não esqueça também de se inscrever para não perder nenhum dos próximos vídeos desse humilde canalzinho também. Bom, vamos lá, clã. O Heimerdinger, originalmente, ele foi lançado... Eu não lembro exatamente qual foi a data, se foi no beta ou se foi na primeira temporada. Mas eu lembro muito bem do Heimerdinger, ele ter um bug muito tosco. Sério, um bug muito tosco mesmo. Você podia colocar suas sentinelas na frente das torres... E basicamente, né, as torres, elas... Sabe onde spawnam os minions bem na frente das torres? Então, as torres e as torres do Heimerdinger juntas, elas bloqueariam a entrada do Nexus. E aí as tropas que saíam ali, elas ficavam bloqueadas. Então elas literalmente não conseguiam sair de dentro do Nexus. E aí o que o Heimerdinger fazia? O Heimerdinger ficava ali, colocava as sentinelas dele e depois ele ia pra rota. E aí nunca ia tropas. Ah, ênfase, sim, você podia colocar suas sentinelas logo de cara, sim, no jogo mesmo. Então, ele colocava 5 sentinelas, sim, o Heimerdinger colocava 5 sentinelas antigamente, não era 3. E ele ia pra rota e ficava lá na rota de boa e aí o cara ficava, pô, cadê as tropas, né? Aí quando batia um número considerável de tropas ali dentro do Nexus, ele simplesmente abria, né, colocava as torres em outro lugar, e quando ia, vinha um mar de... Nossa, era muita tropa, era muita coisa. Isso foi uma coisa incrível naquela época pra mim. Eu lembro que pra mim isso fazia com que meus olhos brilhassem. Eu falava, caraca, mano, como que eu nunca fiz isso? Eu queria muito ter feito isso. E um dos meus melhores amigos, né, naquela época, ele era main Heimerdinger, ele gostava muito desse personagem. Bom, como que o Heimerdinger era antigamente? Vamos falar sobre a passiva do Heimerdinger, que eu acho que é uma das passivas mais épicas da história do LoL. Não porque ela traz uma mecânica diferente, mas pelo que ela fazia dentro do jogo mesmo. A passiva do Heimerdinger aumentava a regeneração de vida dele. Parece uma passiva meio inútil, mas ela aumentava também a regeneração de vida ao redor dele, o que significava que servia, né, para ajudar as torres dele a se regenerar. Mas também servia para tropa, servia para personagem do seu time e, pasme, servia para torre também. Você podia ficar do lado de uma torre que sofreu dano por algum tempo e essa torre começava a se regenerar. Você basicamente podia deixar a torre full life, cara. Olha que bagulho OP. Tá bom que era bem pouquinho, então demoraria muito, por exemplo, para você encher a vida completa de uma torre do Nexus ou torre do inibidor. Mas dava para fazer e a torre começava a regenerar e era muito engraçado. Bom, o Q do Heimerdinger continua sendo a mesma coisa. Ele colocava sentinelas, ele colocava as máquinas de combate dele. Só que essas máquinas eram um pouco diferentes do que elas são hoje em dia. Antigamente, as máquinas do Heimerdinger, né, elas não upavam, que nem você faz hoje. Por exemplo, você coloca vários níveis lá, ela vai mudando, né? Antigamente não era bem assim que funcionava. Antigamente, as máquinas do Heimerdinger, elas iam upando conforme elas atacavam o adversário. Então elas ficavam atacando, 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 atacando em sequência, e meio que eram promovidas depois de um tempo, né? Então, tipo... Era uma sentinela que você colocou no começo do jogo, ela poderia ficar mega OP em 55 minutos de jogo se ela sobrevivesse até 55 minutos de jogo, correto? Só que a parte mais bizarra dessa habilidade é que você colocava várias, você colocava 5 sentinelas, você não colocava só uma sentinela, você colocava 3 sentinelas, você colocava 4 sentinelas, 5 sentinelas, cara, 5! Era ridículo. O W do Heimerdinger também era uma habilidade muito escrota. No começo, ele soltava vários mísseis em sequência, igual é hoje em dia. Só que, ao invés de você selecionar um alvo, você lançava, tipo, em todo mundo que estivesse ao redor. E isso causava muito pouco dano mesmo. Ah, ênfase, não acertava tropa, acertava só campeões adversários, tá? E isso não era muito legal, tipo, não causava tanto dano, né, e a galera achava essa habilidade uma porcaria. O E dele continuava sendo a mesma coisa, né, que é hoje em dia a granada EEPM, que causa dano na torre, né. Então o Heimerdinger era basicamente o destruidor de torres do League of Legends naquela época, porque ele tinha poder de regenerar e poder de destruir. Então,
ele podia ficar simplesmente na rota o tempo inteiro jogando granada e, tipo, ele nunca precisava dar um golpe na torre pra derrubar ela. Isso era muito quebrado e muito chato também de se enfrentar. O ultimate dele te dava um tempo de recarga base lá, alguma coisa assim, não ajudava muita coisa. E quando você usasse o seu ultimate na sua torre, né, você tinha que selecionar o seu ultimate e selecionar uma torre, aí ela ia pro nível 2 e depois ia pro nível 3. Quando tava no nível 2, ela tirava a armadura do adversário, e quando ela tava no nível 3, ela dava dano em área, como é, por exemplo, com a Tiamat, com a Hidra Titânica, sabe? Era basicamente esse, era o ataque básico da torre, e isso era ridiculamente quebrado antigamente, sério, isso era muito forte mesmo. Então, o Heimerdinger basicamente, ele entrava, olha só as estratégias dos caras, hein? Ele entrava dentro dos matos, né? E tinha um mato antigamente que ficava ali no canto esquerdo, próximo à torre, né? Do inibidor. Tinha um mato bem ali, sabe? E o que que acontecia? O pessoal ia pra esse mato antigamente e ficava ali dentro daquele mato, colocava um monte de sentinela do Heimerdinger dentro daquele mato e basicamente nunca mais saía do jogo. Por quê? Porque as tropas iam vindo e elas eram automaticamente deletadas quando elas chegavam próximo ao Heimerdinger. E aí, tipo, ele ficava pra sempre ali. Quem fosse lutar com ele ia sempre ter desvantagem. Porque antigamente, como eu falei pra você, as torres eram muito mais fortes, né? E isso criava um jogo tão chato, um jogo de Commander tão escroto, porque você não conseguia tirar o Heimerdinger de dentro do mato, porque não existiam recursos naquela época, né? O começo do League of Legends não tinha todo mundo com nuke, AOE, super alcance, super skill shot, super dash, não. Antigamente os personagens eram muito mais simples, né? A melhor maga do jogo era a Annie. Então imagine pra Annie entrar dentro do mato e matar o Heimerdinger. Aí você fala, ah, mas é só matar o Heimerdinger, que as sentinelas dele desaparecem. Aí que você se engana, meu caro Watson. Se você matasse o Heimerdinger, as sentinelas continuavam lá 100%, não ia fazer diferença nenhuma. Então era basicamente infinito o cara, era muito difícil. O Heimerdinger era muito quebrado, muito chato. E antigamente não tinha como você banir, porque não existia banimento dentro do League of Legends. Então você literalmente ia jogar todas as partidas contra o Heimerdinger e ia fazer isso em todas as partidas. Por isso que os jogadores estavam fazendo um mutirão pra parar de jogar League of Legends enquanto a Riot não arrumasse o Heimerdinger. E foi um personagem que a Riot correu, né, pra nerfar e fazer modificações dele. Eu lembro que nos primeiros meses do Heimerdinger ele sofreu muitas alterações, inclusive essas alterações que vocês conhecem, né? Por exemplo, de ter esse stack de três sentinelas e coisas do tipo. E ele, pra mim, foi um dos personagens que mais tomou remake também pela Riot Games. E ele sempre foi considerado um campeão muito ruim ou um campeão muito bom. Ênfase que quando o campeão era considerado muito ruim, tipo, a galera ainda jogava com ele, né? Como o Gratz, por exemplo, que chegou no desafiante com o personagem. Então, ele não era ruim, ele só era visto como um personagem muito ruim. Mas quando ele era muito bom, nossa, o personagem era instaban, sempre escolhido em todos os competitivos da vida, coisa do tipo, né? Bom, teve um remake que eu acho legal a gente pontuar, que mudou ele pra três sentinelas também. Só que ao invés do seu ultimate buffar as sentinelas, você pegava, né, e ia upando o Q, e conforme você ia upando o Q, você ganhava mais coisas na sua sentinela, basicamente, tá? Então, você não precisaria mais ficar clicando em cima das suas sentinelas, né, a cada 30, 40 segundos pra upar elas. Você já upou até o nível 5, então elas já sairiam vermelhas, né, que davam dano em área e coisas do tipo. Então, só isso já bastava antigamente. Só que eles tinham mudado o W do Heimerdinger, e o W do Heimerdinger, pra mim, se tornou uma das habilidades mais escrotas da história do League of Legends. Até hoje, sabe? Tipo, 10 anos depois eu nunca vi uma habilidade tão escrota quanto esse W, sabe por quê? O W do Heimerdinger sempre pegava em campeão. Ele, tipo, não precisava mirar, era só apertar quando estivesse próximo a um campeão adversário. Ele causava só um dano mágico, né? Como vamos lembrar, antigamente o dano mágico dele era em vários mísseis, né? Que se dividiam nas pessoas. Nesse momento, o W do Heimerdinger muda. Ele não é mais em várias pessoas, ele é só em um personagem. E aí, o que que acontecia? Ele dava muito dano com esse míssil, podia chegar a tirar metade da vida do personagem adversário com esse míssil, o tempo de recarga era relativamente baixo, e o alcance, gente, o alcance era uma rota inteira. Então, se você chegasse dentro do mato da rota inferior e o Heimerdinger estivesse na outra ponta do mato, ele poderia te lançar um míssil, e você não tinha como desviar desse míssil, literalmente. Você ia acabar tomando esse dano de qualquer jeito. Então, pra mim, essa época era muito escroto, porque você literalmente não tinha o que fazer. Você tinha... O bagulho tinha um alcance gigantesco, ele tinha um dano gigantesco, tinha um tempo de recarga baixo, e você literalmente não tinha como evitar esse dano. Pra mim, o Heimerdinger foi um personagem muito chato. Por sorte, ele não era
considerado bom nessa época. Como falei pra vocês, né? Ele teve épocas que a galera torcia o nariz. E essa foi uma das épocas que a galera torceu o nariz pra ele. Aí, muita gente reclamou dessa habilidade. Ele começou a ser escolhido mais, né, no competitivo de novo. E aí a Riot deu um nerf no míssil dele pra acertar também tropas. Então você não conseguia mais acertar só os personagens, né? Os campeões adversários. Mas também as tropas e os mísseis, eles se dividiam mais também. Não era só um míssil super gigante que explodia todo mundo. Bom, isso ficou por algum tempo até a Riot dar um remake gráfico no personagem e tentar direcionar as habilidades dele para que ficassem balanceadas. E de fato, dessa vez eles conseguiram, porque depois eles nunca mais tiveram tanta dor de cabeça e tiveram que fazer tantas alterações no personagem, né? Nesse Heimerdinger atual. Que mantém a passiva ainda, né, de regeneração. O Q dele, agora você tem stacks de sentinelas, né? Só que as sentinelas, elas não agregam tanto que nem antigamente. Antigamente as sentinelas faziam muito mais diferença. E agora tem um esqueminha, né? Da sentinela dar um disparo carregado quando você acerta uma habilidade no adversário. Isso é legal. Os mísseis se transformarem em um skill shot, não é mais aquela coisa ridícula que era antigamente, que você apertava o W e soltava um míssil gigante na cabeça do cara. E o E dele continua sendo exatamente a mesma coisa. A diferença é que antigamente o E dele era muito difícil de acertar. Eu lembro que a galera falava que era a habilidade mais difícil de você conseguir usar no jogo, sem brincadeira. Mas hoje em dia, né? Bom, gente, a habilidade do ultimate dele também mudou um pouco, mas é só pra buffar mesmo as outras habilidades. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Um grande abraço e até depois, meus amigos.